Aí, amor. Aí, né? Recolhido do táxi. A gente acaba encontrando uns parceiros aqui na beira da estrada, né, velho? Qual que tem nesse aqui? Vou mostrar ele aí. Não tem rádio lá? Não tá com ele? Tem rádio. Mas nada tá sem rádio. Essa é a R.O., né, velho? Essa aí.